Se a gente não fosse feito para ser feliz, Deus não teria caprichado tanto assim nos detalhes. Perseverança não é só acreditar na própria rede. Perseverança é não deixar de crer na renovação das águas. Hoje o dia pode não ter sido tão bom assim, mas amanhã será outro mar e eu estarei lá na beira da praia de novo. Eu desejo uma semana repleta de coisas boas para todas as pessoas que estão assistindo a esse vídeo agora. E também, claro, para aquelas pessoas que gostariam de assistir e por algum motivo não conseguiram. Fiquem com Deus!